Ai, bolinha, aqui, ó. Bolinha, Nina. Vem, Nina. Nina. Bolinha aqui. Pessoal, então, eu já estou na frente da escolinha e vamos lá ver, né, se tem alguma coisa ali, assombração. Eu não vou poder falar muito, porque alguém pode pegar, ouvir e querer ver, entendeu? Aí eu não quero ficar dando muita história. Então vamos lá, vamos aproveitar que o povo sumiu e vamos... Bolinha, bolinha, Nina, Nina. Então vamos lá, gente. Nina! Nina! Vem, Nina! Então, aqui é a primeira parte, né? A escola. Não, tem nada. Aqui é o mesmo lugar. Nada. Nina, Nina. Nada. Normal. Então, pessoal, até agora, como vocês puderam ver, não tem nada aqui. Não tem uma alma penada, a não ser que ela resolve vir à noite. Aqui é gente que tinha muita cisma nesse lugar aqui. Mas é difícil. Cachorro. Nossa, nasceu uma cachorra que ela, todo lugar que ela vai, ela mija. Marca pra marcar território, sei lá o que é. Vou virar a câmera aqui pra vocês verem melhor. Eu já mostrei o lado de lá. Aqui, normalmente, que é onde eu estava, né? Vocês podem ver aí. Já de início, vou mostrar aqui. Nina! Sonsa! Nina! Anda, Nina! Cachorro é sonsa!
da Nina. Anda logo, vem. Vem, Nina. Ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1.